Sejam todos bem-vindos ao canal Os Quitutes da Dona Venê. Bolo de maçã com farinha de rosca. Ingredientes: 1 ovo, 100 gramas de maçã com casca cortada em cubos, 50 gramas de manteiga, 70 gramas de açúcar mascavo, 80 gramas de farinha de rosca, 3 gramas de canela, 7 gramas de fermento em pó. Coloque no copo do liquidificador o ovo, o açúcar mascavo, a maçã, manteiga e bate por 3 minutos. Após 3 minutos, acrescente a farinha de rosca, canela em pó, o fermento em pó e bate por 2 minutos. Coloque a massa na forma untada ou com papel manteiga. Leve para assar forno 160 graus durante 40 minutos. Após 35 minutos, o bolo está assado. Deixe esfriar para desenformar. Faça esse delicioso bolo de maçã na sua casa e experimente essa delícia. Os Quitutes da Dona Benê agradece a todos os inscritos no canal, curta o nosso vídeo, deixe os seus comentários. Obrigado.